Você vai passar pro ver? Vai. Ah, Maurício não falou pro senhor? Meu Deus do céu, ele não falou nada. Ah, Maurício. É. Só falou que se eu queria fazer uma filmagem, né? É, então, mas é pra contar a sua vida, seu Tião. O Gerson veio aqui e eu falei que não. É. Aí depois ele veio. Mas então, não, se o senhor não quiser fazer, a gente não faz. Eu não quero fazer nada que o senhor fique se sentindo mal de fazer, entendeu? Se eu quer fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte, ó. A gente faz, se o senhor falar assim, olha, não gostei, não quero que passe. Mas às vezes a conversa é uma conversa boa, que ajuda as outras pessoas também. Aí o senhor fala, se o senhor falar não, não tem problema nenhum. Mas eu vou contar o quê? Vai contar a sua vida. Mas deixa que eu pergunto, vou contar a sua vida, seu nome, onde o senhor morava, como que era a sua casa, essas coisas. Essas coisas que o senhor viveu. O senhor não carreava? Ah, mexi com boi desde idade de 13 anos. Então, é essas histórias aí que eu queria que contasse. Porque eu, o senhor... trabalhava, eu com meu pai, trabalhava numa fazenda. Uhum. Então meu pai foi... Nós éramos 10 irmãos. Aí fomos criados nessa fazenda. Aí eu com idade de 13 anos, só lá. Meu pai judiava de mim, viu? Aquele tempo judiava muito, né? Não tinha um calçado pôr no pé. Uhum. Nossa senhora. Ia tocar os bois no pasto, aquele gordurão antigamente, essa Arthur. Levantava o boi lá e sentava lá um pouquinho para esquentar. Deixa eu falar assim, ela não vai aparecer. Bom dia. Bom dia. É, eu já vi a senhora falar que tá aberto. É? Mas não vai aparecer, porque só, ela só tá filmando a cara pra cima. Mas se a senhora quiser, fala pra ele aparecer. Não tem problema. É, mas eu tô filmando o senhor pra cima, só. Não tá aparecendo nada. Não tá aparecendo. Se tivesse aparecendo também, não tinha problema. Então o senhor é igual eu, também não tô nem aí. Eu visto camisa do lado avesso. Você tá dando risada nisso. É, eu sabia que era, por isso que eu... Mas, nossa, tempo nosso... Mas era 10 irmãos. Uhum. E mexia com boi desde idade de 13 anos. Depois que... Aí eu morava lá no Retirinho lá. Aí depois meu pai morreu, minha mãe morreu, né? Aí ficou a família, mas ficou só 4 sorteiros. O resto tudo era casado já. Aí eu fiquei tomando conta do resto, né? O senhor era do solteiro ainda? Era solteiro ainda. Trabalhei para 4 fazendeiras, mexendo com boi. E eu mexi com boi até na idade de 60 anos. Até 60 anos? Até 60 anos. O senhor está com quantos anos hoje? Estou com 74. 74. Então faz 14 anos que o senhor parou de mexer com boi? Isso. Mas era carro de boi ou você arava também? Não, carro de boi, arava terra. Arava também. Fazia carreto pra fora, né? Uhum. E aí depois eu quebrei a perna. Aí tive que parar de uma vez. Mas então o senhor parou só porque quebrou a perna? É. Aí deu particulação na outra, né? Uhum. Aí doía muito, aí não tinha jeito. Aí o senhor parou? Parei. Mas aí o senhor conseguiu aposentar? Graças a Deus. Ah, que bom. Aposentei com 60 anos. E depois de parar de mexer com o carro de boi, o senhor ainda mexe com alguma coisa, não? Não, não mexo com mais nada. Não, nem vende, compra, nada? Sorte minha é aposentadoria. É. Porque não tem nada, né? Uhum. Eu, graças a Deus, nasci pobre e hoje vivo da aposentadoria, mas nunca enjeitei serviço. E tudo serviço que o povo mandava eu fazia, né? Sabia fazer. Ô, seu Tião, vamos começar lá de trás, então, que é o jeito que eu costumo fazer. Como que é o nome completo do senhor? Sebastião da Silva. O senhor nasceu em que data, o senhor sabe certinho? 45. 1945? É. E o dia e o mês, o senhor sabe? 6 de janeiro. E a cidade que o senhor nasceu, qual que era o município? É aqui mesmo. É aqui? Aqui mesmo. É São Sebastião, mas eu nasci aqui no pé do morro aqui, ué. Mas não chamava São Sebastião quando o senhor nasceu? É, eu acho que mudou, não mudou? Não, mudou o município, né? É.
Porque aqui era tudo junto com o Pouso Alto. Então, era junto com o Pouso Alto. É. Quando aí... o senhor nasceu, era município de Pouso Alto. É. Sim, era. Agora que chamou São Sebastião, né? Isso, é. Tá certo. Então, quando o senhor cresceu, quando o senhor era criança, o pai e a mãe faziam o quê? Ah, trabalhava na roça. Na roça. Na roça. O pai já tinha carro de boi, não? Não, era camarada. Camarada. É. Mas a terra era do seu pai ou não? Não, não tinha nada. Não tinha era nada? Do fazendeiro. Do fazendeiro. É. E o lugar que o senhor cresceu, a casa que o senhor cresceu, era que jeito? Era pau a pique. Era pau a pique. É. E era coberto com o quê? No começo foi com sapéu. Sapéu. Aí depois que foi dando um jeitinho, comprou a teia, né? A teia, né? É. O senhor chegou a ajudar a cobrir de sapé, não? Ajudei. Ajudou? Ajudou. Tinha bastante sapé aqui, não? Ah, tinha. Nossa. Bastante. Bastante. Qualquer lugar que você ia, aí era sapezar. Aí depois a turma foi arando, foi formando, né? Aí acabou. É, mas pro meu lado também. Eu tô lá no Vale do Paraíba, não acha mais sapé. É. É difícil aqui agora. Também tá difícil. É, e quem quer paga caro. É. Porque não tem, né? Às vezes quando você acha algum capãozinho, precisa abrir de linha. Uhum. Mas pros pastos não tem. É, na berdilinha que ninguém mexeu, né? É. Ô, seu Tião, que jeito que era a casa de vocês? Você lembra quantos quartos tinha? Era dois, três, quatro. Quatro quartos, uma sala e uma cozinha. A cozinha. A cama que vocês dormiam, que jeito era? Era pau a pique. Era, como é que chamava? Chamava tarimba? Carimba, é. Tarimba, né? E assim, botava, era pau ou era bambu que tinha era assim? Era bambu. Era bambu? É. E o colchão, que jeito era? Ah, colchão nosso? É. Colchão nosso e eu, pelo menos, entrava dentro de um saco de estopa pra dormir. Não tinha colchão. Não tinha colchão? Era tudo pobre. Mas em cima do bambu mesmo? O senhor entrava dentro do outro saco? Outro dia você amanhecia com a costela tudo cheio de vergão do bambu. Do bambu. Puxa vida, foi difícil a vida, viu? É. E roupa, que jeito era? Ah, roupa? Nós era 10 irmãos. Nessa época nós era tudo juntos, era tudo coisa, né? Vocês dormiam os homens num quarto e a mulher no outro? É. Separado, né? Separado. Uhum. Mas roupa, chegava dia de sábado, a mãe fechava nós tudo num quarto pra lavar a roupa pra vestir domingo. Então... Aí nós íamos nas festas de... Naquela época tinha muito terço, né? Nossa. Eu pus calçado no pé, eu tava com 18 anos. Um padrinho meu que me deu ainda. Aí depois foi indo, né? Cada um pra si, foi melhorando. Uhum. E meu pai nunca ligou. Pra ele tanto fazia. Ele, a vida dele era só trabalhar. Mas não falava assim, ó, vocês vão fazer isso, fazer aquilo, não. Nós que tinha que resolver, né? Mas ele não mandava fazer não, serviço? Não, ele sabe o que ele fazia? Coitado, Deus que tem a arma dele no céu. A vida dele era trabalhar, então ele devia de... Tinha corte de arroz, corte de milho, roda de casa. Mas era do patrão? Do patrão. Ele arrumava corte uma distância com daqui lá pra Virgínia. Nossa! Então, nós ia a pé. Mas aí ele pegava vocês pra ajudar no serviço, é isso? É, pra ajudar ele. Mas ele não esquentava a cabeça, não. Se vocês falassem, não, hoje não quero ir... É, nós passava muita miséria. Mas então ele não era uma pessoa severa, não, né? Não, ele tanto fazia. É. Ele não esquentava. E a mãe? A mãe, coitada, ela sofria. Ela tinha muito dó do suíno, né? Então ela que trabalhava. Trabalhava na roça. Ela trabalhava na roça também? Já nós capinava arroz. Mas ela tinha alguma horta do lado da casa, assim? Tinha. Tinha? Tinha, verduras, essas coisas. O senhor lembra o que ela plantava na roça? Ah, plantava de tudo. Tudo? Alface, couve, aio, brócolis, cebola, tempero. Tempero. Remédio. Remédio. Isso tinha bastante. Isso tinha? Isso da saúde ela cuidava de nós. E galinha e porco vocês tinham? Tinha. Tinha também? Tinha. O patrão deixava? Deixava, deixava. Podia fazer o que queria. Ô, seu Tião, quando vocês eram pequenos, vocês brincavam do quê de criança? Ah, eu brincava de tudo. Montava num bambu, num qualquer coisa, saía. Mas tinha muita família, né?
Ah, juntava com a criançada, nós pintava e bordava. Tempo bom, viu? Vocês não brincavam de, como fala, de matava passarinho, não? Não, nós armava arapuca. Arapuca? É. E fazia o que com os passarinhos? Comia. Comia eles? Que passava a miséria, né? Aham. Uhum. Mas quem que preparava o passarinho? A mãe ou vocês? A mãe. A mãe preparava? Preparava. Mas qualquer passarinho ou eram os maiorzinhos só? Não. Só a pomba, né? Só a pomba. É. Da pomba pra cima. É. Esses outros pequenininhos, não. Tudo não compensava, né? Não compensava, né? E caçava? Vocês caçavam ou não? Caçava. Tatu. Tatu. Com cachorro? Cachorro, é. Acuava no buraco? Encovava, metia um enxadão e arrancava ele. Você ia cavando até chegar nele? Até chegar nele. Não botava gaiola? Não. Não. Naquele tempo não tinha, né? Não? Não, não tinha gaiola. Tempo bom, viu? O senhor lembra o que o senhor comia naquela época, por exemplo? O que a mãe fazia de manhã cedo para vocês? Tomar café? Isso. Ah, fazia bolinho, né? Mas do que era? O que era? Fubá. De fubá. Farinha de trigo? É muito difícil. Difícil. É. Porque nós colhia bastante milho, né? Colhia milho. Então trocava bastante fubá. Mas aí vocês não tinham paiol, né? Tinha. Vocês tinham paiol? Tinha. Mas o milho vocês compravam ou era... Não, nós plantavam. Vocês plantavam em roda casa. É, na fazenda que nós morávamos, né? Ah, tá. Então o patrão deixava vocês plantar também para vocês. O tanto que queria. O tanto que queria? O tanto que queria. Mas então ele não era uma pessoa ruim, né? Não, ele era um patrão velho mesmo, era um coitado. É, porque tem uns que não deixam ninguém empregado plantar, tempo, né? Ele falava pro meu pai, aproveita que... Vê aonde você quer plantar, os bois tá aí, né? Ah, dava até os bois? Dá os bois tudo pra ele. Uhum. Mas o meu pai não soube aproveitar, coitado. E o senhor falou que tinha paiol, né? Tinha. Aí vocês trocavam, o moinho vocês não tinham, né? Não. Vocês trocavam tinha com outro? O vizinho que tinha. O meu vizinho tinha, né? Aí nós trocavamos fubá lá. E o açúcar? O açúcar era tudo comprado, né? Comprado. É. Mas já era o açúcar mais clarinho ou era aquele escuro? Tinha dos dois. Tinha dos dois. Tinha dos dois. E vocês usavam dos dois? Dos dois. E luz elétrica vocês tinham? Não. Não. É lamparina. Lamparina e querosene. Levantava assim, eu tava com o nariz tudo preto de fumaça. E rádio, vocês escutavam não? Rádio? É. Rádio, nós ia, tinha um vizinho que tinha rádio, nós não tinha, né? Uhum. Nós ia lá. Escutar na casa do vizinho. É. Mas de noite vocês iam? De noite. De noite. É. Depois de serviço. É. Aí nós fumindo até que nós compramos um radinho. A pilha. É, meu irmão. Mas ele saía para trabalhar, tirava a pilha do... Pra vocês não usar. Pra nós não usar. Ei. Ah, nós era mais pequeno, né? É, louco pra escutar aquilo, né? Ah, é só ele sair, nós só andávamos onde ele escondia, né? Aí chegava ali da manhã tarde, a hora dele chegar, nós tirava. Botava de volta. Botava do lado de novo. E não tinha nenhum que cantava, que tocava? Tinha. Dos irmãos? Tinha. E que hora que ele fazia isso? Em casa mesmo? Não, ele saía de Folia de Reis. Ah, saía de Folia de Reis. É. Lá meu pai era, que saiu de Folia de Reis, era pai, Raimundo, Tomé, era quatro. Quatro irmãos? Três irmãos e meu pai. Três irmãos e seu pai? É. E o seu pai era o quê? Você lembra qual era a função? Ah, ele era aquela... Era a vozinha, aquela voz? Como é que chama? Tipe. Na tripa, né? Que eles falavam. Ah, na tripa você chama aqui? Ah, bem altinho, né? Ele era o final de tudo. Ele era o final de tudo. E tinha palhaço na folia de vocês? Tinha. É? E você não tinha medo do palhaço, não? Não. Essa época eu já era... Maiorzinho. É. Aí eu saía junto com ele. Nossa, nós amanhecia. Mas você ia junto só pra acompanhar? É, só pra acompanhar. Gostava, né? Mas daí ganhava uns café com bolo na casa dava, dos outros, chegava né? Chegava nas casas e dava. Todas as casas dava? Não, não era todas. Alguma não. Dava? É, alguma dava. Uhum. E o senhor nunca animou de participar da folia? Não. Nem de palhaço? Nem de nada. Nem de nada? Não. Se eu queria estar junto lá com ele. Meu dom não dava para aquilo, né? Não dava, é. Gostava de andar com ele. E quando eu ficava doente, seu tchão?
que vocês faziam? A mãe fazia remédio? Fazia remédio caseiro. O senhor lembra de algum remédio que ela fazia? Ah, fazia muito remédio, ervas doces, ave cidreira, uhum, né? Porque na farmácia era difícil. Ficava a que distância aqui da farmácia mais próxima? Então nós morávamos aqui na farmácia. Isso. Aí é 9 quilômetros. 9 quilômetros. É. E não tinha condução nessa época, né? É tudo a pé. Ou a pé, ou a cavalo. É. Quem tinha cavalo vinha, quem não tinha, vinha no dedão mesmo, né? É. Mas o povo tinha tanta fé que aqui tinha um médico que ele dava água de açúcar pro povo. E o povo sarava. Tinha fé, né? Isso foi muitos anos. Mas você vê, antigamente não tinha nada dessas maldades, tudo na amizade, né? Era difícil. Eu tô com 60, 74 anos, não tenho inimizade nenhum. Hoje não, hoje é tudo essa maldade do povo, né? Qualquer coisinha tá brigando, né? De primeiro não, de primeiro ia jogar bola, saiu um caminhão que não cabia o povo. E tanta gente que queria ir, né? Hoje tem desavença. Hoje... O seu tio, o senhor tava falando da fé, né? Que o médico dava água com açúcar e curava, né? Curava. Não tinha benzedor aqui? Ah, naquela época não lembro, não. O senhor não lembra? Não. Aí depois de uns anos que foi vindo, né? Aham. Uhum. Mas naquela época não. E parteira, o senhor lembra? Hã? De parteira. Ah, lembro. Lembra? Lembro. O senhor é o último filho, não é? Não. Não. Mas então o senhor viu, lembra dos irmãos seus nascendo e tudo? Tudo, além dos partos do meu, abaixo de mim tem 2, 3, 4. Tem 4 abaixo do senhor? É, além do... O senhor lembra então, como que era assim, seu pai saía buscar parteira? Quem? É, minha mãe ficava ruim, né? Então, parteira vinha, mas... Que eu a lembro, graças a Deus, não deu trabalho nenhum. A parteira chegava, arrumava ela, um instantinho ela ganhava. Mas e a mãe e o pai falavam que ia nascer criança, não? Eles contavam a verdade, não? Você fala assim do quê? Porque algum falava assim, ah, a cegonha que trouxe seu irmão. Ah, não, naquele tempo era puro. Não tinha nada de cegonha, não. Não. Não era escondido, não. Você sabia o que estava acontecendo, né? Sabia. E a mãe ficava de resguardo, fazia dieta? Fazia 41 dias. 41, né? É. E o senhor lembra dos 7 dias, do mal dos 7 dias, que não podia sair do quarto, a criança? Ah, é, 7 dias, não, tinha que ficar fechado no quarto. Tinha que ficar fechado, né? É. E o que a mãe comia, o senhor lembra? Ah, era frango, né? Frango, né? Frango, mingau... Mas quem que fazia comida? Tinha que outras pessoas. É, minhas irmãs. As irmãs mais velhas faziam. Ah, tá certo. Eu tinha mais duas irmãs mais velhas. Aham. Uhum. Elas tomavam conta da casa daí? Tomavam conta da casa. O senhor lembra de uma bebida que fazia com arruda, pinga e açúcar? Que dava pra mulher depois que pariu, não? Ah, como é que chamava, gente? Tinha nome isso? Ah. Vocês queriam tomar também, não queriam? Era gostoso, né? Era gostoso, por isso que eu perguntei. O povo conhece porque as criançadas gostavam de tomar também. Como é que chamava o nome da bebida? Será que a sua esposa não lembra? E a sua esposa, ela teve filho com parteiro também, não? Hã? A sua esposa, seus filhos? Teve. Foi com parteiro também? Foi. Já foi aqui? Não. Foi lá na roça. Foi lá na roça ainda. Foi lá na roça. Ah, depois eu lembro o nome dessa bebida, porque eu acho que eu nunca escutei o nome dela. Ah. Eu não sei falar direito, mas era. Rico Forte. Rico Forte? É, o nome da bebida. Olha. Que interessante, eu nunca tinha escutado esse nome. É. Rico Forte. Rico Forte. E aí a criançada toda queria tomar isso aí. É. Via aquele cheiro gostoso, né? Uhum. Mas não podia, né? Porque era muito forte. É. Mas aí, fazia só no último dia da dieta ou fazia outros não, dias? Não, ela tomava aí uns 8, 10 dias. Uns 8, 10 dias, né?
E os seis irmãos podiam entrar no quarto? Podia. Podia. Depois daí, os 8 dias, podia. Depois dos 8 dias? É. Porque tinha alguns lugares que tinha que sapecar, a pessoa tinha que ficar meio em cima do fogão ali. É. Pra limpar, né? Pra poder. Limpar. Você lembra disso? Lembro. A casa nossa era de pau a pique. E... então a mãe esperava todo mundo deitar pra rebocar o chão, né? Com o que que ela rebocava? Ah, bote, vaca e barro. Mas era barro branco ou era... barro branco. Ah, ela pegava do branco. Era batinga branca. Tabatinga, né? É. Isso mesmo, é. Ela esperava vocês ir dormir. Isso. Porque aí ninguém ia ficar pisando, né? É, mas aí o meu pai não tinha chegado ainda, né? Quantos tombos ele não caiu? Porque tava liso. Tava liso, né? Nossa. Ah, outro dia tava só aquele... o regão dele lá que... e tempo bom, viu? É. O senhor fala tempo bom, mas hoje é melhor? Ah, não, hoje eu vou te falar. Hoje é bom numa parte, né? Que condução não farta, né? Mas naquele tempo eu falo de fartura, né? Comia as coisas tudo puro. Não tinha nada dessas porcariadas que a gente come hoje, né? Uhum. E o povo antigamente tinha saúde, né? Hoje não. Hoje criança já nasce doente, né? Cariado que come. Seu Tião, e a história do carro de boi? Como é que o senhor começou a se interessar por isso aí? Foi curiosidade sua ou foi ele que falou pro senhor começar a lidar? Não, ele que falou pra me ajudar ele, né? Ajudar. É. Qual que era o seu serviço? Ah, era tocar. Tocar? Tocar boi no arado. Ah, tá. O senhor tinha que ficar ali na frente. É. Tem nome essa pessoa, não tem? É candeeiro? Candeeiro. Chama candeeiro mesmo. Candeeiro. Aí, no começo eu que era o candeeiro dele, né? Uhum. De segurar no arado. Aí depois pro fim ele passou pra mim. Aí ele que foi o candeeiro, né? E o senhor segurava o arado? Segurava o arado. É pesado segurar o arado? Ah, esse arado que... nós usava lá era pesado. Era pesado. 524. 524 é o quê? O nome do arado. Do nome do arado. Será que pesava 524 quilos? Acho que não, né? Aí é muito pesado, né? É, mas... e aí, o senhor ia lá na frente, né, de candeeiro? Não, no... os boi entravam no risco do arado assim, não tinha poreado, né? Tá, mas então, mas ele explicou pro senhor como que o senhor tinha que tocar os boi, né? Não, eu vi ele fazer, eu peguei. Ah, o senhor já, só de olhar, já sabia como eu era? Sabia como é que era, né? Tem que chamar o nome dos bois? Tem que falar o nome deles? Ah, tinha. Tem que chamar. Então, como é que, quando quer que o boi vai para um lado, como é que faz? Troca, né? Aí você fala o nome deles e vira certinho. Ah, tá, fala o nome e ele sabe. Chega num canto aqui com o risco de arado, ah. Aí você vai virar para trás, né? Aham. Uh-huh. Aí você fala... faça fulano, vem ciclano. Faça fulano, vem ciclano. Vem certinho. Vem certinho. Pega o risco de novo e vai embora. E aí na outra volta ali é o contrário. É o contrário, aí você tem que trocar o nome. Tem que trocar o nome do boi. É assim que funciona? É. Olha que legal. É divertido, viu? E pra amansar o boi, o senhor aprendeu a amansar? Ah, isso era menos pra nós. Era menos? E naquele tempo tinha muita garrotada bonita, boa, né? Então todo mundo gostava de amansar, mas amansava. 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 Mas aí tem que botar um peso menor para amansar? Como que é? Não, aí você põe a canga dele. Põe a canga, né? É. Primeiro põe a canga. Põe a canga e dá uma volta. Põe ele na... pega dois e põe ele na guia, né? Uhum. O da frente é o mestre. Da frente é o mestre. Aí você dá uma volta com eles. Aí eles vão acostumando conforme aí, o outro que já... que, tem uns que deita, né? Ah, é? Aí dá trabalho. Dá trabalho. É. E, mas tem uns que é um coitado. Aí depois você amarrava um pau atrás. Ah, o pau pra ir acostumando. E sentia que tinha um peso. O peso, né? No pescoço, né? Eu já vi isso, agora lembrei. Aquele que não deitava, aquele não dava trabalho mais. Uhum. Às vezes dava trabalho de pegar, né? Tá, que é arisco. Mas... ô, seu Tião, dá pra amansar boi mais velho ou tem melhor... ah, comer? Não, tem que ser novo. Tem que ser de novo, né? Porque ele mais velho, ele não prende. Não prende. Ele fica burrão de tudo, né? Aham. Uh-huh. Aí mais novo ele entende a gente, né? Aham. Uh-huh. Mais velho é até perigoso. Até é perigoso. Uh-huh. Nunca amansou mesmo boi velho, boi grande, não.
Só lançou garrote. Era garrote mesmo, garrote. Né? E o senhor já montou em boi de farra, não? Hã? O senhor já montou no boi, não? Ah, no tempo que nós éramos, nós fazíamos um cirquinho lá na roça. Hã? Nós toreava lá. O toreava é com a capa, assim? É. Fazia um cirquinho de bambu lá e montava também. Mas era pra brincar, né? É, só pra brincar. E o senhor nunca se machucou? Graças a Deus, não. Não. Mas teve que saltar a cerca correndo, não, alguma vez? Algum precisava, né? Porque ele enfesava e batia atrás da gente. O jeito aí, era cair fora. Aí, tinha que sair fora. E essa coisa da cor, a cor vermelha, de outras cores, ele enfesa com alguma cor, não? Ele... Não. Não? Não. Não tem isso aí, não, né? Não, tem não. Uma coisa que eu queria saber do carro de boi, o senhor nunca mexeu de fazer carro de boi, consertar, não, né? Não, eu... Depois de uns tempos, coisa, eu... O carro tava jogando, eu batia ele, né? Aí, tava, você ia andar, a roda fazia assim, né? Não cantava. Aí tinha que tirar e pôr um carço e bater, né? Mas fazia assim, essas coisas eu nunca... Fazer igual seu filho faz, você não, nunca se meteu. Não, meu dom nunca deu pra isso. Não. Só mexia com cerca, essas coisas, né? Uhum. Tanto que quando nós mudamos pra cá, eu não posso com a Artura, sabe? Aham. Uhum. Quando nós mudamos pra cá, o primeiro gadamento que ele fez foi aqui do China aqui, sabe? Aí ele falou assim, rapaz, o senhor vai trabalhar comigo. Falei, ah, vou experimentar. Aí fomos fazer o gadamento ali. A sorte que a casa é a de laja. E a casa dali é alta assim. Aí ele falou, ah, fica lá naquele canto lá. Segura essa peça, que eu vou serrar ela aqui. Que lá no canto olhava lá embaixo, lá naquele coisa. Chegou de tarde, falei, ah, Maurício, você vai me desculpar. Eu vou topar na roça mesmo. Isso aqui não serve pra mim, não. Ô, seu Tião, uma curiosidade que eu tenho é de saber a coisa de cantar, né? O carro de boi canta, né? Então, o que, que o senhor colocava ali no eixo para cantar? Ali você tinha que engraxar ele, né? Com o que, que o senhor engraxava? Azeite. Azeite? Azeite. E era fácil de achar azeite de mamona naquele tempo? Ah, era. Naquele tempo, nossa senhora. Muita gente fazia. As mulheres faziam muito azeite de mamona. Fazia sabão também? Sabão. O sabão que vocês usavam em casa era sabão que a mãe fazia, não? É. Sabão de cinza? Sabão de cinza. Aham. Uhum. E o banheiro seus, onde que era? Banheiro? É, tinha banheiro dentro da casa, não? Banheiro nosso era no meio do mato. No meio do mato? É, atrás das bananeiras, uhum, dos paió. O senhor foi conhecer banheiro aqui na cidade só? É. Porque lá não usava não isso? Não existia. E pra tomar banho, tomava banho dentro do quarto? Tomava banho na bica d'água. Ah, é? É. Mas e quando tava frio? Aí esquentava a água, tomava na bacia dentro de casa, né? Bacia, né? É. A bacia era de metal? É a de alumínio. De alumínio, é. E o sabão, sabão de cinza. Sabão de cinza. Tá certo. E a toalha, era de toalha mesmo ou era um pano? É um pano, né? Um pedaço de pano. Um pano igual de saco, assim. Tá certo. Então, eu queria saber o negócio do boi, o carro de boi cantar, né? O senhor falou que passava azeite. É. Eu já ouvi gente falar que coloca querosene com carvão. É, o carvão também é uma beleza. É. É. Mas só o carvão não, né? Não. Tem que ser com querosene. É. Mas aí diz que gasta muito a madeira, é isso? Gasta, né? Porque o carro de boi para cantar, ele não pode ser largo, os cocão dele. Porque aí ele vai rodear aqui e não canta. Então tem que ser justinho, não apertado. Tá, mas mais para justo. Mais para justo, que aí ele canta, né? Uhum. Só pôr o peso nele, aí ele apoia. Tá, mas diz que tem que dar uma esquentadinha antes de... É, dá uma rodada. Dá uma rodada, né? É. Agora, por que que precisa cantar o carro de boi? Ah, porque se o carro não cantar, o boi não firma. O carro cantando, não, o boi pega a estrada e vai embora. Agora o carro não cantando, fica um empurra pra lá, outro empurra pra cá. Ele fica meio desinquieto? É, não tem... Então, um carro cantando, você monta ali no cabeçalho ali, sorta pra estrada... Parece que vai sozinho. Vai sozinho. Olha só, o senhor foi o primeiro que falou isso pra mim. Porque a turma fala assim, não, é mais pra boniteza, pra escutar o barulho. Não. O
carro cantando na boiada da firma. Aham. Uhum. É, foi isso que eu achei mesmo, porque aquele barulho parece que dá... O boi também anda direitinho, parece que tem a cochila, diria aquela cantiga. Até né? A cochila, né? E quando que o senhor começou a apitar? Desde a idade de 13 anos. 13 anos. Vocês plantavam fumo, não? Não. Não, comprava? Tinha uns que fazia lá. Uhum. Na roça. Aí vocês compravam? Comprava. Aí é um... Aí eu fumo só paeiro. Só paeiro? É. Mas o senhor traga, não? Trago. Traga. Ah, se não tragar, não mata à vontade, né? Certo. Mas eu fumo, mas não fumo muito, não. Não? Máximo dois cigarros desses por dia. Ah, é pouquinho. É. E é na paia, né, que você enrola, porque tem uns que enrolam no papel hoje, né? Aquele ainda faz mais pra gente, né? Acho que é, né? O papel tem uma química, né? Os médicos hoje que combatem com isso, né? É. Diz que não é bom. E a saúde do senhor, como que é, seu tio? Ah, eu graças a Deus tive saúde. Aham. Uhum. É. Aí depois que eu quebrei a perna, e tomo muito remédio... Porque aí, o senhor parou, né? Aí... Eu comi mais pouco. Eu bebo muito leite. Só diminui a comida depois? É, eu como aquele tantinho e já enche. Já enche, né? Então. Mas você toma remédio pra quê? Pressão? Ah, pra tudo. Pra tudo? Pra tudo. Aham. Uhum. É a perna, essa perna aqui tá com fardo de. Circulação? Circulação. Aham. Uhum. Então. Eu tomo remédio pra tudo. Eu tô numa fase de. 12 comprimidos por dia. Pra tudo, coração. Tudo quanto é. Mas o senhor que reclamou de dor e foi no médico ou o médico que deu? O médico que passou, né? O médico passou. É. Foi lá, mandou fazer exame. É isso. Vai tomar esse, tomar esse, tomar esse. Então. Pressão, essas coisas, né? Uhum. Ô seu Tião, e o seu dia hoje, como que é aqui na cidade, né? O que o senhor faz aqui? Ah, não faço mais nada. É? Não. Mas o senhor não sente falta de fazer alguma coisa? Ah, eu sinto, a perna não ajuda, né? É, mas e ocupar de fazer um artesanato? Ah, eu... Porque aqui eu tô vendo que tem muitas plantas, né? É. Mas nem mexer nas plantas o senhor não gosta? Ah, não, isso aí é parte da mulher, né? Da mulher? É. O senhor não mexe? Não. Mas o senhor não mexe porque ela não gosta ou porque... Não, ela planta um... Ela não deixa espaço pro senhor? Ela planta um raio de uma roseira e a roseira parece que pula na gente. Ô louco, como é que é isso? É um cinto de espinho. De espinho. Né? Você passa o pé dela, ela já gruda. Ah, é? Essa aí é parte dela. É, e ela tem uns remédios aí também? Tem. Então, eu perguntei o que o senhor faz, né, hoje. Mas e nem televisão, o senhor não assiste? Assista. O que o senhor gosta de ver na televisão? Ah, eu gosto de ver essas novelas, essas montarias de boi, uhum. Né? Tem muita romaria de gente a pé. Mas isso na televisão? De cavalo. O senhor vê na televisão isso? É, na televisão. Uhum. Esse, a canção nova mesmo tem um rodeio lá. É bonito, né? Então eu gosto de ver. E assim, filme? Futebol? É. Assiste também? Assisto. Notícia? Notícia. O senhor tem preferência de alguma emissora ou não? Não. Qualquer uma? Qualquer uma. É. O Maurício aí faz banana aí, então eu pinto pra ele ali, sabe? Banana como? O senhor não viu lá em cima? Não. Vem cá, seu Luiz. Vou mostrar. Banana? Ele não falou nada pra mim. Sim. Maurício? O Maurício não falou de banana? Até aquele dia que você veio aí. Ah. Eu achei que eu tava pintando aqui. Ah, tá. Eu achei que você ia filmar eu aqui. Ah, mas então o senhor faz alguma coisa. Aí, ó. Então ele... Ah, que bonito. Ele faz lá em cima, né? Aham. Uhum. E traz pra mim fazer. Mas daí o senhor faz um cacho depois? Ele faz não, um cacho? Ele faz isso aqui tudo, sabe? Ah. Eu só pinto. Mas e aí monta o cacho com isso? Como que é? É uma... Tem montado aí? Uma penca? Ah, vai ver se tem fotografia, né, as crianças mortas. Tem ali, ó, uma coisa dessa de banana montada. Banana não tem. De melancia tem. Nem de melancia, tem de pimenta só.
questão de comer. Ah, é? Traz lá pra E é o senhor que pinta tudo? É. Ah, mas então não é que o senhor não faz nada, né? Mas não é assim. Não é todo dia, sabe? Aham, quando tá inspirado. É. É isso que ele vende muito isso aí pra fora, sabe? Uhum. Lá na loja. Sei. Lá na loja dele tem de tudo. Já entrou Na loja dele, né? Já entrou lá? Não, não entrei na loja, eu vi de fora só. Nossa, entra lá pra você ver. Ah, mas então a loja dele não é só de material, tem artesanato também. Tem, o dele é mais artesanato. Ah, é mais artesanato? É. Engraçado, é bonita essa banana ali. Ele faz as pintinhas também, não? Faz. Faz? Aí eu faço assim, uh-huh. Aí ele pega, leva lá pra loja. Sei. Aí as empregadas que acabam de arrematar. De arrematar. É. Ah, que legal. Então o senhor pinta melancia, pinta pimenta, pinta banana. Banana. Uhum. Ele não falou nada, não? É, lá ontem eu pintei aquele caixote uhum. E esse aqui. Ah, ele é a melancia, ela tá trazendo aqui. Ai. E daí bota as bananas aí dentro, dona Dorvalina? Põe. Fica bonito, né? Fica. Isso tudo é o tchau-tchau que pinta? É. Que legal. Eu perguntei pra ele o que ele fazia, ele falou, não faço nada. Depois ele lembrou das bananas. É, ele faz. Eu cavei. A senhora também pinta? Eu também. Ah, os dois pintam. Ah, que legal. O pessoal do cigarro mesmo é pinta e borda. Pinta e borda. Ô, dona Dorvalina, a primeira coisa que eu entrei aqui, eu já reparei, é que a senhora tem muitas plantas, né? Tem. E eu achei muito bem cuidadinho o seu jardim. É. A senhora faria um passeio comigo agora para ir mostrando? É, faz a volta aqui. Vamos fazer. Quer começar por onde? Começa aqui, ó. Começa do começo? Começa ali. Começar da entrada lá, né? Ali, ó. E vem pra cá. Eu vi que tem remédio, tem flor, né? Tem remédio. Só não quer deixar aí? Só não quer deixar? Né? Ocupar sua mão, desocupar sua mão, né? Bastante mato, né? Tem bastante mato? Como mato? Eu não tô vendo mato aí, só tô vendo planta de... Ó, a primeira coisa que me chamou atenção é esse pé de figo aqui, ó. É. E aí, a senhora usa o figo pra alguma coisa? Fazer doce. Faz doce? É. Faz licor com a folha também, não faz? Não, eu não uso fazer, não. A Mas sabe... faz também, né? Tem gente que faz, né? Tem gente... Eu faço. Faz, né? Faço. O doce de figo da senhora, que jeito que é? Ah, eu descasco ele, né? A senhora descasca? Descasco. E como é que a senhora descasca? Na faquinha? É, na faquinha. Porque tem outros jeitos de descascar, né? Tem. No congelador. Tem gente que põe no congelador, né? É isso, é. Eu gosto de descascar com a faca. É certo. E aí a senhora, quantos dias para fazer? Mesmo dia pode fazer. Mesmo dia? É. A senhora fura ele com agulha, não? Não. Não. Corto ele com a faca. Ah, corta com a faca para entrar o açúcar ali dentro, né? Isso. Tá certo. Entrar. Legal. Tem morango aqui, né? Olha só. Dá morango? Dá. Dá morango. Tá dando moranguinho já lá, já tem moranguinho maduro. Já tem maduro? Tem, ó. Ah, é, tem um que tá aqui. Quase maduro, é verdade ali. Tem moranguinho maduro. Quase maduro. É. Essa orquídea bambu? É. Ah, e tem esse almeirão aqui vermelho, né? Tem. Vocês comem esse almeirão? Come. Come também. Ah, e essa flor aqui, como é que a senhora chama? Eu não sei o nome dela. É? É, não sei. Eu já escutei o nome de maravilha. É? Diz que é o remedião pro gado, assim, pra limpar a vaca depois que eu cria. Toma isso aí. E essa erva doce que a senhora tem aí? Essa aí, a senhora usa pra fazer chá? Essa aí é pra fazer chá. Isso aí é remédio, né? É remédio? É remédio. A senhora usa de vez em quando? É. Gente, aquele figo ali da senhora tá, é comprido, é diferente ele, né? É. Nossa, eu nunca vi figo daquele comprimento lá. Todos dá assim ou esse que dá? Tá, todos dá compridinho assim, dá, né? Dá, todos eles dá. Tá certo. O que mais que a senhora tem de remédio aí? Ah, tem erva doce. Ah. Esse aqui é flor? Essa aí é flor. Nossa, eu nunca vi essa flor. Sabe o nome, não? Não. A senhora sabe, a senhora gosta de cultivar, a senhora não sabe o nome das coisas. Não, eu só sei plantar, mas o nome só sabe plantar, né? Nossa, tem uma couve ali escondida lá no meio, né? Tem couve lá. Ah, aqui acho que era um giló, é isso? É giló, isso. Giló também. Mas ele dá agora no inverno, giló não dá? Agora não, né? Acho que agora não vai dar, não dá não. Uhum. Tá certo, vamos andar pra lá então. A flor tem bastante. Flor tem muita, né?